pegadinha inédita no João Kleber Show. Pequeno, médio ou grande? Pequeno mesmo. Pequeno mesmo? É que tá. Tá geladinho, né? Geladinho. Aqui. Caprichadinho. Tem um chorinho? Tem, você quer um chorinho? Maravilha, coloca o copo aqui, dá a mão um pouquinho pra mim. Que isso, cara? Você é doido, meu! Eu tô no meu fundo da minha vida, moça. Sai, moço, você já mata a minha vida. Você não falou que quer um chorinho? Você não pagou, hein? Agora que eu choro! Ô, meu amigão! Pequeno, médio ou grande? Pequeno. Pequeninho, opa! Pode ser com limão, viu? Porra, já tá aqui prontinho, ó. Com limão, ó. Geladão. Fica à vontade aí, viu? Deu um chorinho, amigo. Toma um golinho aí que você vai tomar. Vai dar um chorinho. Você gosta de um chorinho? Um chorinho. Então tá bom. Dá bom pra mim. Que barbaridade! Que é isso, meu? Eu tô precisando muito desabafar com alguém aqui. Ah, não, eu tô fora, meu. Um chorinho. Eu choro, meu. A minha mulher me deixou, eu não sei o que eu faço. Bem bolada, bem bolada. Tá bom, vem cá. Então paga, pelo menos. Agora eu choro mais ainda. Você quer ver mais pegadinhas como essa? Se inscreva-se no canal e assista as pegadinhas mais sensuais da internet.